Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vou falar sobre as séries que vão estrear no ano de 2016 e que eu quero muito, muito, muito assistir e que provavelmente eu espero que vocês também assistam junto comigo. Primeiro eu vou falar sobre as séries que vão estrear, no caso, que vai ter a primeira temporada, e depois eu vou falando sobre as séries que foram renovadas e que vão ter mais outras temporadas que provavelmente vocês já conhecem. A primeira série da lista é Westworld e deve ter saído tudo embolado aqui a pronúncia desse negócio, porque eu, enfim. Essa série é meio que uma readaptação, já teve um filme sobre esse assunto e agora vai ter uma série. E essa série vai se passar num ambiente meio faroeste, só que vai ter umas paradas com robô e. Enfim, não sei o que esperar sobre essa série, mas parece ser legal. Uma outra série que também não sabemos nada, mas que eu acho que vai ser muito legal, é a série Class, que vai ser uma spin-off, digamos assim, de Doctor Who. A única coisa que sabemos de Class, na verdade, é de que ela vai se passar num ambiente ali meio escolar, vai ter algumas coisas tipo educativas, e provavelmente vai se passar dentro de uma escola, ou então com coisas que envolvam escola. E enfim, não sabemos nada ainda, mas é Doctor Who, então podemos apostar porque Doctor Who é legal. Nessa série não temos nem data, nem previsão, nem elenco, nem nada ainda, então só sabemos que vai ter a série quando. Ninguém sabe. A terceira série aqui da lista é American Crime Story, que vai, né, tem os mesmos criadores de American Horror Story. Essa série tem algumas pessoas do elenco de American Horror Story e também vai ter a mesma temática de cada temporada mudar a história e provavelmente mudar o elenco, mudar os personagens e assim vai. Essa série já vai ser mais focada em investigações. Essa série já tem trailer, então se você ficou um pouco curioso, se você quer saber quem vai aparecer, como que vai ser, essas coisas assim, assiste lá o trailer. Que parece que vai ser legal. Uma outra série que também já tem trailer é Legends of Tomorrow, que vai estrear logo ali no comecinho do ano, em janeiro. Essa série vai ser meio que um spin-off de Arrow e de Flash. Então vai ter alguns personagens que já participaram das duas séries. E vai ser mais ou menos uma Liga da Justiça Underground, porque vão ser várias pessoas que não são famosas. Eu não terminei ainda de ver Arrow e muito menos comecei a ver Flash. Só que eu tô muito curioso pra ver sobre essa série, porque a premissa parece ser bem legal. Parece que vai envolver algumas coisas ali de viagem no tempo, superpoder. Uma série que não sabemos ainda se vai estrear no ano que vem, porque não tá nada confirmado. Ainda meio que tá rolando umas coisas sobre boatos, se vai ter ou se não vai ter essa série. É Desventuras em Série. No meio desse ano foi divulgado ali um teaser que foi muito bem feito, que eu, por sinal, acho que era um teaser oficial da Netflix, só que como vazou, eles falaram que, ah, não, não foi a gente que fez, foi um fã. Cara, aquilo ali tá muito bom pra ser um fã. Então, e logo depois desse teaser começou a rolar uns rumores dizendo que a Netflix ia realmente fazer a série, de que ela já tava procurando elenco, de que não sei o quê, mas enfim, falaram que ia sair esse ano, no caso, ano que vem, 2016. Não sabemos se vai sair, porque Netflix ainda não se pronunciou sobre isso, não saiu nada na Comic Con. Eu sinceramente espero que tenha, porque todas as séries da Netflix até agora são muito boas. Enfim, quero muito a série, por favor, Netflix. Falando em Netflix, temos outras duas séries que também vão lançar ali em 2016. A primeira das séries que vai lançar pela Netflix é Luke Cage. Se você assistiu Jessica Jones, você deve ter conhecido o Luke Cage. Ele é meio que um personagem coadjuvante ali da série, só que ele já apareceu até bastante, você já conhece muita coisa da história dele. E ele vai ganhar a sua própria série em 2016. E a outra série que também vai estrear em 2016 pela Netflix é a série 3%, que vai ser a primeira série brasileira lançada pela Netflix. Se você ainda não conhece nada sobre 3%, tipo, se você dormiu numa caverna ou se você teve desconectado na internet, não sei. Não sei quais foram os seus problemas. Mas se você não conhece nada sobre 3%, eu vou deixar aqui na descrição os links para você ver o piloto. Os criadores da série fizeram um piloto de mais ou menos meia hora. E aí eles postaram aqui no YouTube e meio que explica qual é a história da série. No futuro, a sociedade foi dividida em duas partes: a parte boa e a parte ruim. E todo mundo que completa 21 anos, se eu não me engano, e que tá na parte ruim, faz lá um teste meio louco que só 3% desse teste, no caso 3% das pessoas, vão passar pro lado bom. Se você não passou, você vai ter que morrer no lado ruim. Só de ser uma série brasileira já ganhou um pontinho a mais ali. E ainda mais que a Netflix ganhou outro ponto. Com essa premissa muito boa, ganhou outro ponto. Então, tipo, já é três motivos para você assistir a série. E, meu Deus do céu, mal posso esperar. Ainda não tem data. Tem, se eu não me engano, alguns poucos nomes do elenco. Mas
enfim, basta esperar, porque a série vai ser muito legal. Pelo menos eu espero que seja muito legal. Falando em série brasileira, a Globo ano que vem vai lançar a primeira série brasileira que eu olhei o trailer e falei, preciso dessa série. A série vai falar sobre um reality show que vai ser tipo um Big Brother, só que com crime, e vai se passar dentro da floresta amazônica. Eles fizeram uma prisão no meio da floresta e vão jogar os participantes lá dentro, e eles têm que sobreviver e têm que passar nas provas, e algumas pessoas vão morrer pelos que eles falaram. E pelo trailer já dá pra ver que vai ter umas paradas bem sinistras, tipo, bastante sangue, coisas meio estranhas, tipo umas paradas que parecem ser uns demônios, não sei, mas parece ser bem legal. Vou deixar o trailer também aqui na descrição. E estou ansioso pra série, não sabemos que dia vai passar, quando vai passar, quando estreia, não sabemos nada ainda. Uma outra série que vai estrear em 2016 é Outcast, que é do mesmo criador de The Walking Dead, é do Robert alguma coisa, não sei o sobrenome dele. Essa série não vai ter nada sobre zumbis, então se você esperava alguma coisa de zumbi, sinto muito, mas não vai ter. Mas vai ter uma coisa que é pior do que zumbi, que é o quê? Demônio. Essa série vai falar sobre um cara que na infância dele, assim, desde que ele é pequenininho, ele era perseguido por demônios e espíritos e coisas assim. Só que ele nunca percebeu de verdade. E aí agora, quando ele tá crescido, ele meio que vai tentar procurar sobre as respostas, essas coisas que aconteciam com ele, do porquê que acontece, do como que acontece. Enfim, vai falar sobre um cara procurando respostas sobre demônios. A premissa da série parece ser muito legal, eu espero que tenha mesmo terror. E enfim, não tem data ainda, mas parece ser bem legal. E a última série que vai estrear ano que vem e que eu tô muito, muito ansioso pra ver, eu acho que essa é a que tô mais ansioso, é Shadowhunters, que vai estrear logo agora em 12 de janeiro, se eu não me engano. Eu não sabia nada sobre Instrumentos Mortais até que começaram a divulgar o novo casting da série. E aí depois eu fui ver o filme e falei, opa, realmente essa parada parece ser muito legal. Só que tem um pequeno problema, o filme foi muito ruim. É tudo muito superficial, tem umas horas lá que eu fiquei meio boiando, porque eles falam no filme como se você soubesse de tudo que tá acontecendo. Mas como a série, vão ter, se eu não me engano, 12 episódios, vai ter tipo 12 horas pra eles desenvolverem a história. E eu acho que 12 horas é bastante coisa pra você explicar tudo desse mundo. Então não deve ficar uma coisa tão superficial assim, igual foi no filme. E eu estou muito ansioso pra série, porque parece ser muito legal. Eu quero muito ler o livro mesmo. Algumas pessoinhas falando que o livro é chato, eu vou ler o livro, porque eu acho que o livro vai ser legal. Eu sinceramente espero de que nenhuma dessas séries aqui sejam canceladas, porque é um pouco chato isso de você se apegar à série e depois eles te darem uma rasteira falando que não vai ter mais. E aí você fica naquela querendo saber muito o que vai acontecer e o que acontece, a série é cancelada e não vai ter mais segunda temporada. Então vamos fazer isso. Se forem cancelar a série, já avisa logo assim no meio da temporada, porque aí eu nem termino de ver. Então, por favor, não cancele as séries. E é isso, é mais ou menos isso do que eu tinha pra falar. Essas são as séries que vão estrear em 2016, que eu estou muito ansioso pra ver. Também me digam aqui nos comentários quais séries vocês querem assistir em 2016, se alguma dessas séries que eu citei vocês também querem assistir. Se você gostou do vídeo, deixa um joinha aqui embaixo, se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Me siga nas redes sociais, principalmente no Twitter, porque quando essas séries começarem a lançar, eu vou lá avisar pra vocês no Twitter. E é isso, nos vemos no próximo vídeo. Tchau!